Olá, muito bom dia a todos. Neste vídeo aqui, quero ler os comentários aí, pouco mais quero agradecer você que está comentando aí e compartilhando também, né? Espero que o dia seu esteja muito bom e maravilhoso. Meu parceiro, acelera. Vou deixar o vídeo aqui, senão vai fazer muito barulho, né? Aí, ó, como é que é a estrada aí, ó. Ó. E é comprido, né? A criança aí é comprida, ó. Agora, perdi a velocidade. Agora nós vamos subir com a tartaruga aí. Já quero agradecer vocês aí que tá sempre comentando. Ó, os comentários que sempre saem aí. Eu digo aqui nos próximos vídeos, né? E os comentários... os últimos comentários aí, tá? Porque se eu for ler os comentários todos, aí tem que ficar o dia todo aqui não ler, né? É, mas já agradeço você que... se você não é inscrito, inscreve aí já. E... compartilhe também. Né? Compartilhe também aí. Deixe o seu joinha no vídeo aí. E o seu comentário que sempre tá comentando aí. Vou ler agora aí. Né? Marquei dois aqui e eu vi, né, mais difícil de lembrar o nome, mais difícil de lembrar, né? Vamos lá, é, eu respondi um comentário aí, como eu dei um tempinho aí, eu respondi um comentário lá pelos comentários mesmo, né? Às vezes eu respondo lá, mas só que a maioria eu respondo aqui em vídeo. Vai me falar, você tá passando aonde aí? Eu tô na BR-364. 364, sentido a Vilena aqui, tá? Lá entre meio Cacau e Pimenta Bueno. Um tempo bonito, maravilhoso! Ó, Antônio. Bom, pessoal, eu tô... às vezes eu falo o nome da pessoa aqui, o que tá no canal dela, às vezes nem é o canal dela, né? Assim, não é o nome, né? Mas você respondeu com o seu perfil do seu canal, né? A maioria é, coloca o nome mesmo, né? Porque quase, é, a partir de que você tem um smartphone, um celular com Android aí, né? E você assiste vídeo, né? É... 99% você já tem um canal no YouTube, né? Às vezes você não tem vídeo, mas você já tem um canal no YouTube, que o celular, ele já registra lá no Google, né? Já registra, e o Google geralmente já tem tudo ali, no YouTube, tem tudo, né? As pessoas falam assim, ah, eu não tenho um canal no YouTube. Você não tem vídeo no YouTube, mas o canal você já tem já, né? E muitas pessoas compram o celular novinho lá e já registra ali, né? Mas não sabe que o canal dele já tá, né, nativo aí. Só falta colocar o vídeo mesmo. E a partir desse momento tem muitas pessoas que esquecem o e-mail que colocou no celular, né? Vou abrir a janela aqui que eu gosto é escutar um barulho lá fora, né? É, voltando lá. Aí você registra o teu telefone, coloca o teu e-mail e tua senha. Registra uma senha lá, né? Aí você esquece tudo aquilo lá, né? Se você marcar para não esquecer mais, coloca uma senha fácil, né? Um e-mail fácil para você não esquecer, porque a partir dali que você tá usando teu celular, né? E o celular seu deu pan, deu prego, né? Você vai comprar outro celular. Você não vai ficar sem. Às vezes é difícil quem fica sem o celular hoje, né? Mas quando você pega o celular novo e coloca o mesmo e-mail, mesma senha, você vai ter geralmente quase, dependendo da sincronização sua, né? Se você for sincronizado no e-mail, as coisas suas que estavam lá no outro celular seu, foto, vai vir tudo pro seu celular novo, né? É, muitas vezes... tem pessoa que tem um celular e um computador em casa. Para você ter uma ideia, se a tua foto for sincronizada com o teu e-mail, né? Com o teu e-mail que tá no seu celular aí, Gmail, né? Não é e-mail, Gmail. Gmail, sei lá como vocês falam aí.
Você abre o seu computador com o mesmo e-mail, com a mesma senha do perfil lá no celular. A tua foto tá tudo lá dentro do computador, entendeu? Antônio, voltando lá. O Antônio. É Antônio Anto Pontes. Anto Pontes. Respondendo. Agradecendo aí pelo comentário que respondi pra ele. Eu que agradeço ele por ter respondido, por ter comentado no vídeo, aliás, né? Agradeço muito você aí. Antônio Antos Pontes. Eu não sei se é o nome dele ou é o nome do canal dele lá, né? Obrigado, agradeceu. Eu que te agradeço você ter comentado no vídeo aí. Vamos lá, para quem comentou recentemente aí, né, em vários vídeos aí. Claudiane Lacerda, lá do Toledo, Paraná. Pois é, Claudiane, o nosso estado aqui é o que você tá vendo aí, ó. É como eu já passei várias vezes aí no Paraná, várias vezes. Eu gostei muito daí, tá? Pra bem te falar a verdade. Qual a porcentagem que você gostou do Paraná com a sua região de Rondônia? Paraná, eu gostei 90%, tá? Desculpa de alguém que gosta de Rondônia, mas eu gostei 90% do seu estado do Paraná, tá? 90%, o resto é Rondônia, você entendeu aí, né? Obrigado a você que comentou aí no meu vídeo, obrigado. Se inscreve aí se você não é inscrito, inscreve aí e deixa o seu joinha também. Cia e Anzóis, Cia do Anzol, né? Cia do Anzol, ele comentou lá também, né, quanto tempo que eu moro em Cacoal. Já tá respondido lá no comentário para você. Eu respondi lá, Ronaldo Alves. Obrigado a você, Ronaldo Alves, também sempre comentando. E um alô lá pro Daniel, baterista. Ele tem um canal lá também. Já tinha uma olhada no canal dele também. Daniel, baterista, obrigado por você ter comentado, convidado por ir lá no teu canal, né? Agora vamos passar a polícia rodoviária aqui, né? Não tem ninguém, vamos torcer que eles não param eu pra não ficar amarrado aqui na estrada, né? Cinco minutinhos que eles tomam de conta sua aí, você atrasa muito a sua viagem. Muito, muito, muito. Pra você ter uma ideia, quando você estiver viajando de carro ou de ônibus, você para junto no restaurante, onde você parar aí. Aí você deixa a pessoa aí na tua frente, 5 minutos. 5 minutos você sai. E você anda, manda ele andar 80 por hora ou 90. E você vai andar mesma velocidade que você mandou ele andar na tua frente pra você. Nunca mais você pega 5 minutos na estrada, meu amigo. Você vai longe, tá? Você vai longe. E aí é difícil pegar, né? Emerson, se eu não me engano, é Emerson Neves. Se eu não me engano, é Emerson Neves Batista. Obrigado por estar comentando também aí nos vídeos. Agradeço vocês mesmo aí, tá? Muito mesmo. O dia hoje tá pra lá do que bom, né? Fresquinho. Uma sensação aí de... Bom, pra nós tá fresco, né? Tipo assim, deve tá uns 20, máximo 23 graus aí, né? Eu falo assim, pela experiência que eu já fui aí no Santa Catarina e no Paraná, né? Nos termômetros aí, a sensação tá essa daí, né? De 21 a 23 graus aí. Muito bom, muito bom. É isso aí, agradeço a vocês. E compartilha meu vídeo, ajuda aí meu canal aí. Ajuda aí seu joinha. É muito bom, muito bom. Você sabe que a realidade, quanto mais joinha você dá, mais joinha você dá, mais comentário tem nos vídeos, o YouTube automaticamente indica para outras pessoas, né?
pra conhecer, entendeu? Geralmente quando você já assistir vídeo, por exemplo, igual o meu canal, assim, de viagem, conhecendo os lugares, né? Provavelmente o YouTube automaticamente vai indicar vários vídeos pra você, assim, né? Turismo, né? Esses tipos de vídeo, assim, passeio, né? Vai indicar muito. Se você agarra assistir vídeo de receita, provavelmente teu celular ou teu PC, você vai ver que vai aparecer ali na plataforma do YouTube mais aqueles vídeos que você assiste, né? Se você for inscrito, a partir que você se inscreveu no canal, vai aparecer os vídeos dos seus canais que você é inscrito, né? Desde já agradeço você. Aqui do lado direito tem um figurino JBS, né? Tá aqui mais ou menos os próximos 6 quilômetros da cidade de Mendoeira. Então 6 quilômetros por aí, né? Pessoal, aqui é ultrapassagem em qualquer canto, tá? Você viu aí? Olhando aí, pessoal, aqui é assim mesmo. E desde já agradeço a você que assistiu até o final do vídeo aí. E fique com Deus, eu espero você lá no próximo vídeo, tá? Obrigado, e fique com Deus. E até o próximo vídeo. Aí aqui tá chegando em Pimenta Goiânia. Tem vários vídeos chegando em Pimenta Goiânia, você vai ver. E fico com Deus a todos.